Olá, bom dia. Sou o professor Danilo Fagundes, sou professor de língua portuguesa da rede. Estamos começando hoje mais uma atividade da nossa semana de formações, o Refoco. Eu gostaria de pedir agora o vídeo do prefeito falando sobre a nossa formativa. E eu conto com você, professor, para que a gente possa junto fazer um trabalho melhor pela nossa cidade. Você que já há tanto tempo doa, né, o seu tempo, a sua vida, para que as nossas crianças, os nossos jovens possam ter mais oportunidades. Então eu quero construir junto contigo uma São Vicente melhor. Muito obrigado por essa parceria, muito obrigado por mais um ano ativos trabalhando junto com a gente. Então, essa é uma mensagem para te desejar toda a força do mundo nesse ano difícil, em plena pandemia, onde a gente não deixa as forças cederem e a gente segue firme para conseguir fazer a educação estar sempre em primeiro lugar. Muito obrigado e boa formação para todos vocês. Bom dia a todos. Nós gostaríamos de saudar a todos os colegas que estão aí presentes, que estão online, a todos os colegas, professores e gestores das escolas participantes no dia de hoje, e também os outros colegas, né, que sentiram o tema interessante e estão querendo participar. Gostaríamos de saudar o professor Dr. César Rodrigues, que é o nosso palestrante de hoje, que vai palestrar sobre a temática Relações Étnico-Raciais. Educação remota, para que lado a corda arrebenta? Então, é um tema muito interessante, é um tema muito atual. Professor Dr. César Rodrigues, que possui doutorado e pós-doutorado em educação, mestrado em educação pela Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo, possui também especialização em escolarização e diversidade pela USP, pesquisador de educação para as diversidades. É também líder do grupo de pesquisa Raça, Culturas Negras e Gêneros. É membro do grupo de pesquisa Avaliação à Interdisciplinaridade da UNIMES. Também escritor de literatura infantil e infanto-juvenil em educação para as diferenças. Bom dia, professor César. Seja bem-vindo. Toda a rede de educação de São Vicente o saúda e o dá um bom dia caloroso. Opa, agora sim. Muito obrigado, é um prazer enorme estar aqui com vocês, né? A gente lembra, quem é mais velho, lembra até da Xuxa, né? Bom estar com vocês, brincar com vocês. É bom ser acolhido por vocês, todos, que eu digo aqui, são todas e todos, para discutirmos um pouquinho, né, dessa temática que é tão importante e presente. Nos nossos dias. Eu tenho um conhecimento razoável, né, da rede de São Vicente, não tão grande como o de vocês, mas espero que nós possamos agora passar uma manhã de trocas em meio a esses 40 minutos de explanação que tenho. Vou tentar, de todo jeito, interagir aqui com o chat. Eu estou aqui, os comentários, né? E quiçá poder dividir um pouco a ideia que tenho desse momento e da educação para as relações étnico-raciais nesse momento, e pensando assim no lado para o qual essa corda vai arrebentar, né? E talvez consigamos construir algumas possibilidades daqui para frente. Tá legal? É um prazer. Eu quero agradecer imensamente à secretária de Educação, Nívia, querida, tá legal? A toda a sua equipe, a todas vocês, professoras, a todos os professores que generosamente cedem um pouco do espaço de vocês para que a gente possa trocar essas ideias. E, assim, de imediato, é o que eu falo sempre nas palestras, formações, a minha condição aqui de palestrante é circunstancial. Tá legal? Ela é circunstancial porque todo mundo tem muita coisa a trocar, e principalmente quem está lá no local que eu chamo de front pedagógico, tá? É um termo muito meu, que é a escola, a sala de aula, não front no sentido negativo, mas no sentido de lutas a todo momento para que nós façamos com que a educação avance. E é esse é o sentido e o caminho
que temos pensado desde sempre na questão educacional. E, assim, eu tenho muita tranquilidade para falar certas coisas aqui, porque sou um pesquisador da prática pedagógica. Até 2017, eu estava em sala de aula, tá, na educação básica também, e trabalhando em universidades e pesquisando. E depois de 2017, eu só trabalho no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, Campus Cubatão, mas continuo pesquisando a prática pedagógica em sala de aula. Eu trabalho com educação para as diferenças, tá legal? Então, eu tenho muita tranquilidade, não tenho aqui propostas mirabolantes de e totalmente academicistas que não vão ao encontro do que se vive no cotidiano pedagógico. Tudo bem? Então, vamos lá? Podemos passar o slide? Ótimo! Educação étnico, relações étnico-raciais e educação remota. Para que lado a corda arrebenta, né? Essa é a interrogação barra provocação que eu começo aqui fazendo para vocês. Vamos lá? O início da nossa conversa com algumas provocações, conforme já falei. A primeira delas é essa. Será que em nossas escolas existem essas tais relações raciais? O que é isso? Gente, calma, calma. Pode voltar, pode voltar. Vamos lá, uma por uma. Essas relações raciais, das quais as pessoas falam tanto, parece até que não acontecem em minha escola, por uma série de motivos. E eu, agora sim, pode passar a próxima. Eu trato muito bem minhas alunas e alunos, trato como iguais. E como podem existir essas relações raciais se eu não vejo raças diferentes além da raça humana? Vamos lá? Isso me parece mais uma coisa de mimimi. É o que o pessoal tem dito, né? O tempo inteiro. Mas será que é mimimi? Vamos lá, mais um? Mas a nossa Constituição, argumentariam professoras e professores de todo o Brasil, e pais, e curiosas e curiosos da educação, argumentariam. Mas a nossa Constituição, em seu artigo 5º, já nos garante o direito à igualdade sem quaisquer distinções de quaisquer naturezas perante a lei. Tanto a nós, brasileiras e brasileiros, quanto aos estrangeiros. Olha que coisa, né? Calma, volta isso aí. Olha que coisa. Então, agora vamos desmembrar. Gente, o Brasil é um país homogêneo? Por exemplo, eu posso chegar para o Caio, que foi a pessoa que estava falando comigo no começo, e dizer que racialmente poderíamos estar enquadrado num perfil, assim como a Nívia, assim como como é que é o nome do nosso querido apresentador? Perdão. Cadê ele? Cadê ele? Nosso apresentador, professor de português. Como é seu nome? Danilo. Perdão, Danilo. Assim como Danilo... Assim como, por exemplo, a minha esposa, Danilo Fagundes, o nosso querido mediador, assim como a minha esposa, assim como uma amiga minha, Juliane Rodrigues, que trabalha na rede de São Vicente, assim como inglês, Seduc de São Vicente, Deise, Andressa Andrade, Alexandro Antônio, Maria Lina, Edinalva Dina, Daniele Moreira, professora Thaís, será que todas e todos, é como eu chamo, justamente é uma provocação na questão de gênero, estaríamos enquadrados em um perfil racial somente? Essa é a primeira, é mais uma questão. E outra, como podem existir raças se eu trato e vejo as alunas e alunos como uma coisa só? Entendeu? Então, assim, eu vejo como seres humanos, segundo a professora Márcia Ferreira, tem dito, como é que pode vocês quererem classificar se, na verdade, a gente trabalha dessa forma?
E aí outras pessoas, não digo que vocês, falam, ah, isso é coisa de mimimi. Poxa, a Constituição garante. Gente, tá legal. No fundo, somos todos humanos, biologicamente, raças dentro do padrão de humanos não existe. Isso foi provado desde do século passado, da década de 1930 para frente, tudo mais, até biologia molecular, etc, etc. Biologicamente, raça não existe mesmo em se tratando de seres humanos. Mas política ideologicamente existe. Ui, que loucura, mas eu trato todo mundo como seres humanos, minhas alunas e alunos, mas existem. As pesquisas provam que dentro de uma escola, pasmem, professoras e professores, não estou dizendo que seja o caso de vocês, dentro de uma escola existe diferenciamento no tratamento em se tratando da questão racial. É uma coisa que vem de uma maneira implícita e acaba sendo colocada por conta de um construto cultural que existe em nossa sociedade, chamado o maldito mito da democracia racial, que diz que, olha, somos todos uma raça alegre, mestiços, porém, em função disso, não tem como você dizer que existe discriminação ou porque não existe preconceito racial. Isso daí já dizia o Gilberto Freire em Casa Grande e Senzala, mas ao mesmo tempo que ele vinha falando isso, quem era da Senzala continuava na Senzala sem local de acesso e quem era da Casa Grande continuava na Casa Grande, quando muito era um pé na cozinha. Então, vejam, é muito comum que nós tenhamos dentro de nós a ideia de que, olha, eu não discrimino, não acontece nada. Mas, gente, vamos pensar na construção da sociedade, entendeu? Essas questões, elas emergem vez por outra. Quer ver? Ó, entrou agora meu querido amigo Edmilson Cruz, um amigo que é pai de aluno. Ele, o filho dele, o Edmilson é negro, o filho dele estuda num colégio onde existem poucos negros. Tá legal? E aí o Filipinho, que eu adoro, eu peço até licença para falar dele, acho que ele não vai se aborrecer, é um aluno excelente, exemplar, maravilhoso, entendeu? Mas o Edmilson e a Valéria Cruz, eles constroem o tempo inteiro a ideia de que, olha, você é negro e você tem os mesmos direitos, os mesmos acessos, eles têm condições, ele estuda numa escola da rede privada, e eles têm condições de estimular, porque têm o acesso a essa informação, as questões da negritude dentro desse garoto, que agora já está na pré-adolescência, e que vai avançar dentro da construção de espaços para que ele seja tratado de maneira igual. Olha só, pegando mais uma vez essa ideia. E aí o pai fala aqui, ó, ele, na classe dele ele é mais um aluno. E aí eu concordo, porque tem que ser mais um aluno mesmo, mas quando a gente vê os números mascaram e mascaram demais o que acontece realmente no Brasil. Olha só, gente, vamos pensar em 2 anos para cá. Os casos de racismo não emergem a todo momento? Será que eu estou falando besteira? É só vocês olharem, sem querer seguir as doutoras e doutores do Facebook, porque hoje todo mundo é doutor em tudo, manda em tudo, sabe de tudo, no Facebook. Entendeu? Mas vocês veem nas mídias sociais, de uma maneira geral, esses casos emergindo a todo momento. Vez por outra, os brasileiros, as brasileiras, se esquecem de que dentro de si tem um construto cultural que os faz racistas. Ó, César, gente, nós fomos construídas e construídos no Brasil para sermos racistas. Isso incomoda, é um discurso. Pá, pô, vem você, vem com esse mimimi. Gente, é um construto social e cultural do qual as pessoas dificilmente conseguem se libertar. Veja bem, olha só, o meu pai era negro, mas era racista. Obviamente que, como eu já tenho 59 anos, muito mais velho e tudo mais, bababá, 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 bababá.
Mas, gente, isso veio desde a infância dele, não se enxergar como tal. É o processo de embranquecimento que está latente, latente em nossas vidas. Tá legal? As pessoas, olha só, essas falas eu gosto de interagir e provocar mais ainda o público. Lógico que eu concordo plenamente com a professora Camila, que as pessoas têm o direito à igualdade. A Constituição garante isso, ó. Tem até um tópico aqui, ó, latente, olha. Mas a nossa Constituição, em seu artigo 5º, já nos garante direito à igualdade sem quaisquer distinção de quaisquer natureza, perante a lei, blá, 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 blá. Sim, mas olha só, gente, ter o direito à igualdade não nos garante a igualdade. Olha que coisa horrível de se falar, que coisa que incomoda. Tem muita gente incomodada, mas eu tenho um compromisso com as coisas com as quais trabalho. Entendi, depois de muito tempo, e talvez seja uma das possibilidades, que a partir do momento que nós assumimos o nosso racismo, a gente tem como criar mecanismos antirracistas. Porque não basta só cada um de nós, negros, brancos, indígenas, negras e negros, brancas e brancos, indígenas, não adianta cada um de nós assumirmos que fomos construídos para sermos racistas, mas sim assumir isso e criar mecanismos para desconstrução desse racismo candente em nossa sociedade. Então, é uma coisa muito, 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 muito complicada. A Bia diz, desculpa, é aprender realmente valer as leis acima da questão cultural. Sim, pô, em tese, você está certa, minha linda. Está certa mesmo. E é o que a gente busca. Só que, na prática, existem muitas questões que impedem esse avanço, haja vista as manifestações racistas que a gente vê a todo momento, as manifestações de intolerância religiosa que nós vemos a todo momento, as manifestações de homofobia, homofóbicas que a gente vê a todo momento, as manifestações sexistas contra a mulher que vemos a todo momento. Gente, essas questões, elas estão aí, entendeu? Mas como a gente vai fazer? Como nós podemos tentar resolver isso na escola? Como podemos tentar resolver? Primeira coisa é pensarmos o seguinte, que talvez, não é uma solução, talvez, é o seguinte, nós pensarmos que estamos imersas e imersos dentro de uma construção cultural que, vez por outra, faz com que escorreguemos em nossas ações, em nossas palavras, em nossos atos. Entendeu? Sim, a questão do racismo estrutural. Perfeito. O grande doutor Silvio já encaminhou isso. E tem outras questões também dentro desse racismo estrutural, outros desmembramentos. O racismo recreativo, por exemplo, chama de neguinha, negão, isso, aquilo, mas isso é uma brincadeira, gente. Não, não adianta. Gente. Se eu permito que essa relação aconteça, e dentro de chamar de neguinho ou neguinho, ou de índia ou índio, existe uma relação de afeto carinhosa, beleza. Aí o meu querido professor de português vai ver que o quadro semântico que vai dar essa indicação. Aí tá legal, dos sentidos e tudo mais. Mas quando se tem um traço pejorativo, não adianta você entrar naquele esquema que se fala atualmente do racismo recreativo, porque isso não faz com que nada avance. Mas, veja, que a gente pensa em relação a isso? Olha, eu trato minhas alunas, elas não são todas iguais, em tese, né? Conforme já tive até um questionamento aqui na frente, entendeu? Em tese. É fato, a Bia diz que é fato. Sim, o que acontece? Bia, Roseli, Roberto, Edinalva, Cláudia, enfim, todo mundo que está conversando aqui, interagindo conosco, esse fato acontece, mas dificilmente nós assumimos, porque não é fácil assumirmos
o racismo dentro de cada um de nós. Não é fácil pensarmos que a escola não oferece oportunidades iguais para os desiguais, porque existe uma classificação de desigualdade dentro da escola, sim. Só vocês verem os índices de retenção e pensarem em quais populações estão inseridas nesses índices de retenção. Não, o termo raça, desculpe, Marcelo, o termo raça por si só não seria uma forma de preconceito, não. Porque política ideologicamente, eu já falei, não sei se você entrou agora, ele continua a acontecer. A raça política ideologicamente continua a acontecer. Quer ver? Olha só, quantas pessoas, quando se fala em racismo estrutural, vamos ver o número de negras e negras nos cargos de maiores salários, de maior ascensão social, de maior influência política, entendeu? Então, não dá para confundir essas coisas. São coisas bem distintas, porque à medida que se tem... Olha só, é tão complexa essa questão que não daria para a gente dirimi-la somente nessa palestra, né? Perdão, nessa palestra breve aqui, nessa fala breve, porque existe uma questão de você... A questão da branquitude, ela já é como se fosse a base para se discutir, tanto que se discute o racismo a partir da negritude, que é quem sofre isso, ou da questão indígena, que são os grupos raciais que sofrem isso. A raça, a questão branca na questão racial, ela fica como se fosse um pré-dado. Olha que coisa tão louca, né? Enfim, mas aí nós vamos avançando e eu já lhes digo que não existe condição de se tratar todas e todos como iguais se você não constrói mecanismos de equilíbrio, ou seja, mecanismos de equidade. E aí, para falar sobre isso, eu me valho até de uma fala que há muitos anos atrás eu ouvi o Cortella, e eu sempre tomei como uma fala muito boa, que é: igualdade sem equidade é privilégio. E depois, no final, a gente volta a falar sobre isso. Ó, o Antoine fala: as crianças não nascem racistas, porém vão com o tempo se tornando... vão se tornando racistas pela própria meio que vive. Verdade. A questão da desconstrução deve acontecer no meio que ele convive, que ele ou ela convive. Ó, Antoine, eu te digo o seguinte: essa desconstrução, se você não tem a desconstrução de quem os construiu dessa maneira, fica difícil de você pensar que essa desconstrução vai acontecer lá naquele ambiente. E eu falo sempre: a escola não é um nascedouro, um local, um locus nascedouro do racismo, mas pode ser um locus de desconstrução do racismo. Sim, de desconstrução da homofobia, de desconstrução do sexismo, de desconstrução da intolerância religiosa, porque a escola ainda continua um dos pouquíssimos lugares, talvez o único, que consegue, tirando essas questões pandêmicas, consegue concentrar as crianças e adolescentes e até adultos durante, pelo menos, antes era 4 horas, agora 2, entendeu? Para fazer com que certas questões sejam discutidas. A Edinalva, e aí olha só que coisa legal, né? O pessoal interagindo. Edinalva, Dina, o que você acha quando oferecem aquela porcentagem para concurso público? Você não acha que isso já é um preconceito? Minha filha fala, mas eu não preciso dessa porcentagem. Olha, por um acaso, Edinalva, você não precisa e sua filha não precisa. Não queria falar, isso daí é uma coisa muito complicada, você falar de cotas raciais. Não pode ser numa simples resposta, mas eu vou tentar fazer aqui uma interação. Vocês têm que me responder rápido, beleza? Se está combinado assim, vamos lá, porque eu tenho poucos minutos de fala, a menos que eu atropele um pouquinho, já faça direto essa interação dentro do meu período de respostas, se o grupo aí que está comandando, coordenando, concordar. Vamos lá. Veja bem, Edinalva, você só diz sim ou não, rápido. Você conhece bem a Cordovil no Rio de Janeiro? Sim ou não? Rapidão, rapidão, Edinalva, me ajuda, senão eu não consigo dar conta. Opa, bom, eu vou passando, tá legal? Então fica para todo mundo. Eu acho que a maioria aí, quem não é do Rio, não conhece Cidade Alta lá em Cordovil, no Rio de Janeiro. Não, beleza, Edinalva, você não conhece. Então é o seguinte, ó.
Sabe aqueles tênis, todo mundo já deve ter ouvido falar no tênis Mizuno Wave? Mizuno Wave? Aquele que o pessoal usa para correr e tudo mais, blá, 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 blá. Então, assim, ó, vamos que agora nós tivéssemos aquele poder de estalar os dedos e cair lá na Cidade Alta, em Cordovil, e nós tínhamos uma tarefa. Em 5 minutos, nós teríamos de sair da Cidade Alta, tá legal? Pelos caminhos de lá e bingo. Assim que saíssemos, nós cairíamos aqui de novo em nossos lares, em nossas casas. Beleza? Ótimo. E aí, gente, o que que vai acontecer? Para você, olha só as condições para esse desafio. As condições seriam as seguintes. Primeiro, você tem que ser humano. Todos nós e todas nós, todos somos humanos. Beleza? Tá. Pum. Segunda condição, que a gente conseguisse dar pelo menos 12 passos. Tirando as pessoas que são, e as cadeirantes e tudo mais, também rodassem suas cadeiras equivalente a 12 passos. Beleza? Beleza? Vamos lá? Essas seriam as condições. E que se fôssemos meninas, meninos e de gêneros variados? Nós, professoras e professores, de todos os gêneros possíveis e imagináveis. Tá legal? Eu vou contar, e todos nós, todas nós, todos ganharíamos um tênis, um par de tênis desse Mizuno Wave para nós podermos correr e cumprirmos a nossa tarefa de sairmos em 5 minutos da Cidade Alta. Beleza? Eu vou contar até três agora e vou estalar os dedos, e nós todas e todos, todos, e vamos nos transportar para lá, para a Cidade Alta. Um, dois, três, todas e todos estamos lá, caímos lá. Nós tínhamos a tarefa, a função de sair de lá. Lá era um local extremamente de alta periculosidade, lance de tráfico, milícia, enfim. E se você errasse o caminho de saída no labirinto, que não é do Minotauro, mas é da Cidade Alta, você estaria frita ou frito. Seria capturado por quem toma conta lá do lugar e certamente morreria. Pum, chegamos lá, 5 minutos, eu calcei meu tênis e saí, fui o primeiro a sair de lá. Tá legal? Passaram-se 5 minutos, vocês todas e todos, todes, foram, não conseguiram sair, excetuando-se quem por acaso já conhecesse lá os caminhos, as vielas. Eu, por acaso, conheço, porque trabalhei lá um tempo, toquei lá e tudo. E aí, conseguimos sair, vocês não conseguiram, foram sequestrados. Na hora da execução, pum, aperto o dedo, todas e todos nós voltamos para cá, para nossa palestra aqui, nossa troca de ideia. E aí, pergunto-lhes, Edinalva Dina, houve alguma falcatrua ou alguma desonestidade ou alguma desigualdade nesse concurso que eu fiz? Eu ganhei o concurso, porque eu soube sair, saí rápido. Sim ou não? Edinalva e todo mundo aí. Sim ou não? Só bota um S. Um S, um S, um S, um S. Um S, um S. Vamos lá? Sim ou não? Todos, todos sim, Bia. Depois a gente fala sobre todos. Para quebrar a questão do gênero. Por que todos? Representa todas e todos. Entendeu? Pá, pá, pá. Não. Ah, Ednalva, não houve desonestidade, né? Você pensa que não, né? Opa, Ana Paula diz, ganhou porque já tinha conhecimento prévio. Então, não. Ronaldo também acha que não houve desonestidade. Ô, Ronaldão, grande professor, grande músico, grande amigo. Silvia Palhares, também outra amiga, disse que sim. A Érica também. Pô, por que que houve desigualdade, Antoine? Por que, Alessandra Gomes? Por que houve desigualdade? Olha só os critérios. Primeiro, era você ter um tênis desse, né, que eu falei, Mizuno Wave, entendeu? Segundo, Dina, olha só. Os critérios era ter um Mizuno Wave, andar 12 passos, ou então rodar com a cadeira 12 passos, ser menina ou menino, de quaisquer gêneros, e ser humano. Não eram esses os quatro critérios? Sim ou não? Sim ou não? Ah! Maristela está dizendo assim, sim, você já conhece o lugar. Bingo! Isso não era critério. Gente, cotas são assim. Para que não aconteça essa covardia que aconteceu nesse exemplo que eu dei para vocês, porque eu conheci a Cidade Alta e o Ronaldão deve conhecer também, que é lá do Rio, entendeu? Para que isso fosse
um critério de igualdade, o que, que teria que acontecer? Vocês teriam que conhecer um pouco o Rio, vocês teriam que ficar um tempinho lá na Cidade Alta, teria que estar lá com o Ronaldo, que conhece bastante, é músico também, facilitaria as entradas, teriam que ter uma ideia trocada com certas pessoas, enfim, teriam que ter o salvo-conduto, o passe, para poder transitar por lá e conhecer as entradas e saídas de lá. Aí, olha só que coisa louca. Eu consegui ganhar e vocês estão dizendo que é desigual. As cotas vêm para isso, para construir mecanismo de equidade. Dá mais para quem tem menos. Porque eu só posso tratar vocês como iguais. Por exemplo, o Ronaldo lá. Vou usar o Ronaldo direto e o Antoine, que é daqui. Mas não, o Antoine é daqui, mora em São Vicente, mas não é professor. Não adianta eu trazer o Ronaldo e o Antoine para trabalharem numa escola lá em Itanhaém, entendeu? E querer que eles tenham a produção sem que antes eles percebam como acontece, sem que eles antes tenham sido professores. Gente, para eu tratar como igual, eu tenho que criar mecanismos que me coloquem como igual. Por isso que as cotas são super importantes e são temporárias, tá legal? E ao contrário do que muita gente diz, já saiu o primeiro levantamento de 10 anos, vai sair outro, os não cotistas conseguem terminar os seus cursos em nível de 80%, os cotistas têm 80% de aproveitamento, chegam até o fim do curso. Os não cotistas, eles só têm 40%. Isso é pesquisa, não sou eu que estou inventando. Tá legal? Então, veja bem, só para falar rápido sobre essa questão de cota, vocês morderam a isca. Não adianta eu tratar como igual quem é desigual. O tratamento desigual é necessário para tornar os desiguais com mais oportunidades. E o tratamento de igualdade é feito quando as pessoas estão no mesmo nível. Então, é uma questão muito diferente, muito complexa, e a gente pode marcar até, caso a SEDUC queira, uma fala somente sobre cotas raciais para a gente discutir isso, que é polêmica. Então, aí tem umas pessoas negras, não, eu sou negro, como é que é? Isso deprecia a imagem do negro, parece que o negro não é inteligente. Não, gente. Inteligência é você usar o que a lei pode te oferecer. Essas políticas de ações afirmativas começam muito lá atrás, na Índia. Tá legal? Com o Gandhi, quando ele bota os Dalits, e ele faz questão de discriminar quem é discriminado para as pessoas saberem o que acontece, para o mundo saber o que acontece lá na Índia. Porque é aquele sistema de castas. E aqui a gente não tem um sistema de castas institucionalizado, mas é só vocês verem, somente depois da cota, é que a população negra e indígena começou a ter acesso às grandes universidades do Brasil. Enfim, mas eu não vou bater só nessa tecla, não. Vamos lá, gente, eu preciso dar conta que já está quase acabando o meu tempo. Vamos lá, a menos que a direção fale, opa, vamos lá, segundo slide, vamos lá. E educação remota? A gente vai acabar caindo nesse esquema aí de dar mais para quem tem menos. Vamos lá. Ela era pensada? Penso que não, né? Vamos lá. Teve mais força do que lei? Lógico. Lógico. O que fez a escola e aos docentes? Essa educação remota. As várias implicações desse novo jeito, eu não vou dizer nem modalidade, porque não é modalidade, não é EAD. Educação remota é um sistema híbrido que está se criando aí, de ministrarem as aulas. Aí eu coloco um acesso e ponto. Peraí, vamos lá. Ela não era esperada. Ela veio para arrebentar com todos os nossos planejamentos. Nossa modalidade de educação é presencial. Isso tudo veio, aconteceu, arrebentou. Veja, é uma coisa muito louca tudo isso. Eu tenho que voltar nisso. A inglês, SEDUC, eu não sei que deve estar representando. César Rodrigues, né? Sérgio não. Então, ela diz, ela está se falando de diversidade, por que oferecer cotas raciais e não oferecer
para a Diversidade de Gênero, que também é um grupo que sofre preconceito dentro da escola pública. Bingo, tem que oferecer, sim, a política de inclusão, as políticas de ações afirmativas, as cotas raciais, as políticas raciais dentro das políticas de ações afirmativas são só uma, tá legal? Das vertentes, sabe? Esse tema ele se espraiou, entendeu? Essas políticas se espraiaram e tem de oferecer, sim, para todas, para todos. E eu falo todos como provocação mesmo, entendeu? Já é uma provocação de gênero. Tem que acontecer, ela tem que se espraiar. Mas aí é uma questão da política do sistema de ensino. E quero crer, pelo que conheço, né, da professora Nívia, que dentro do planejamento dela, essas políticas estejam incluídas. Vamos lá. Então, voltar aqui à educação remota. E essa, ela não era esperada, ela teve mais força do que lei. Não adianta, gente, independente das leis, independente de se atropelar uma modalidade de ensino com outra que ainda está se criando, ela teve que acontecer. Por quê? A população começou a cobrar demais desse grupo nosso de professores, achando que isso era tudo uma besteira, que ganhávamos sem fazer nada, ou que trabalhando remotamente, depois que a gente começou a trabalhar remotamente, nós estaríamos enrolando. Olha, eu trabalho o dobro do que trabalhava. Honestamente, muitas amigas e amigos têm trabalhado o dobro do que trabalhavam. Entendeu? E aí eu digo, o que fez às escolas e aos docentes essa educação inesperada, remota? Poxa, ela criou um tremendo fuzuê na cabeça de todo mundo. Olha só, vou começar aqui. Uma coisa que você, alguém pode se identificar e concordar comigo ou não. Veja, quando se falava nas TICs, por exemplo, em 2017, 2016, vamos utilizar mais os recursos do celular. Todo mundo, não pode usar celular na minha aula, não pode, as crianças só ficam nisso. Gente, ali já estava instituído que isso era um caminho sem volta. E nós colocamos os celulares e as TICs como o grande inimigo, o grande vilão. E aí, o que acontece? Talvez uma estratégia legal para se pensar numa guerra, que realmente uma guerra, foi uma guerra, né? Está sendo uma guerra, é você ver, pô, cara, eu não consigo brigar contra essa menina forte demais, contra esse menino forte demais. Eu vou ter que trabalhar uma maneira de entender essa força dela ou dele, desse esse mecanismo que a faz e o faz tão forte, e me apropriar dele para jogar junto com ele. Depois, quando eu tiver forças para bater de frente, eu consigo avançar, entendeu? Nós, professoras e professores, olha, eu sempre falo, me incluo no pacote, sou professor e professor, entendeu? Também, então, o que acontece? Essas TICs vieram e nós falamos, não adianta a minha maneira, não é isso que vai mudar, eu sempre fiz com todas as turmas dessa maneira e deu certo. Quem não vem é porque não pode. Aí eu vi até um comentário, a cota social. Cota social, tudo bem, acontece também. Mas a cota social é uma condição, mas não suficiente. Porque se você vê nos grandes rincões de miséria, tá legal? Infelizmente, ainda se encontram nas periferias sem acesso a certas coisas, a certas benesses da vida em sociedade, se encontra as famílias negras, entendeu? Da população negra. Então, beleza, vamos fazer proporcionalmente, entendeu? Pobre é pobre, não tem cor, apesar de ter certeza de que a pobreza no Brasil tem cor. Se nós temos, de cada 100 pobres, 70 são negros, 70% das vagas para negros, 30% para brancos. Enfim, é uma maneira matemática de você brincar com essas coisas, brincar entre aspas, sem deboche, mas para fazer com que as pessoas entendam certas coisas. Voltando ao nosso assunto, nós, professoras e professores, nos recusávamos a usar essas tecnologias. Demonizamos todos os celulares, demonizamos todos os gamers, entendeu? Ah, agora tem a gamificação, blá, blá, blá. Beleza, tem sim, tem os excessos, lógico que tem. O maior problema é tirar meu filho dessa coisa, desse excesso, de ficar somente ali. Mas olha só, aquilo ali tem, de alguma forma, um caminho que nos indique a angariar essa atenção das alunas e alunos. Pô, não adianta.
A pandemia veio, mas teve mais força que a lei, porque nós tivemos que nos adaptar a essas questões e trabalhar também, também com esses recursos, com essas TICs. Um minutinho só, gente. E ao termos de trabalhar de maneira forçosa, nos vimos encurraladas e encurralados. E isso foi um baque muito grande. Então, mexeu, falou, ó, professora, professor, César e demais amigas e amigos, vocês pensam que o professor e a professora, ao fazer sua graduação, uma especialização, ou qualquer, quaisquer outros cursos, que são as tais ou os tais? Não, não, porque ó, as TICs estão aí, o Google ensina tudo. Tu está falando para um aluno teu, ele pode ser pequenininho, mas ele já está pesquisando aqui, já está vendo o que você está falando, se procede ou não. Olha, é o seguinte, antes, se antes meu método único dava certo, agora eu tenho que pensar que são muitas e muitos. Eu tenho que pensar que a sala de aula está repleta dessas diferenças e eu tenho que pensar que de 20 anos para cá essas diferenças foram tomando corpo no discurso cotidiano. Entendeu? Mesmo que ao mesmo tempo o antidiscurso, as diferenças tenha crescido também, mas elas estão aí. Hoje em dia, se uma diferença, se alguém dentro de uma perspectiva de diferença é aviltado, ele tem a condição das mídias sociais para tirá-lo desse aviltamento. Ou se também uma pessoa tem toda uma carreira, toda uma reputação, as mídias sociais podem tirar em 5 segundos. Tudo isso através de uma fake news. Então, são questões das quais a gente não pode mais fugir. Não tem como escapar. Não tem como escapar. Não sei se, infelizmente ou felizmente, assim, uma possibilidade que lhes passo é o seguinte. É um inimigo mais forte? Se for inimigo, né? Ou eu me torno amigo, ou eu entendo todos os mecanismos. Você não pode entrar numa batalha sem perceber quais são os pontos fracos e fortes da sua inimiga, ou do seu inimigo, ou da sua confrontadora ou confrontador, se você não fizer isso, se não perceber esses pontos, fica difícil de você ir para essa batalha. Pelo menos, conhecendo isso, você sabe o que você não usaria. Então, isso foi um baque muito grande em quem batia o pé, quem era absoluto como professora e professor, quem se achava a rainha da sala de aula, dos métodos, das metodologias, bingo. A gente ficou, ó, nossa, como estávamos ao sairmos da nossa graduação, ou depois do primeiro, segundo ano de graduação e termos de estagiar. Enfim, essa coisa nos baqueou. E foi legal, sabe por quê? Vocês podem até jogar mais pedra ou não, mas, poxa, quem ganha isso são as crianças que estão em desvantagem curricular, que estão em desvantagem social, em desvantagem de gênero, em desvantagem racial, em desvantagem religiosa, elas acabam ganhando, porque não dá simplesmente para você não ver aquela coisa não acontecer. Você tem que dar conta disso. Ah, César, ó, mais uma na conta dos professores e professoras. Você, olha, eu acho uma covardia. Mas até que encontremos outro caminho, nós temos que construir um suporte para caminhar junto na medida do possível, entendeu? Quem tem menos, com quem tem mais, isso em todos os níveis, para poder fazer com que a educação ande. Do contrário, a gente vai continuar com esses resultados que a gente tem, por exemplo, quando a gente vê na política certas questões, certas leis, certos privilégios sendo aumentados cada vez mais, e a contrapartida social diminuta. Uma, entendeu? Então, sem tocar em partidarismos, em paixões, porque quando a gente entra em paixão, a gente perde o racional e fica muito difícil de a gente ver uma perspectiva de melhoria para o todo, sem entrar nas questões ideológicas, mas não dá para você recusar a ideia, ou então tentar mentir, falando que hoje em dia, ah, por que eu vou falar só de negras e negros? Falarei só de indígenas? Por que falarei desse, olha, gênero, os transgêneros, que é isso? Isso não existia. Isso não quer dizer, por que hoje tem tanta pessoa com deficiência? Gente, isso tudo era escondido. Estava aí, mas era escondido. Olha, quando eu tenho 59 anos, em 1972 eu tinha 10 anos,
Raramente víamos alguém com deficiência, ficava recluso em casa. A família tinha vergonha ou não queria mostrar, a sociedade não aceitava. E um abraço. E quando se via um ou outro trabalho folclorizado, que é pegar e adaptar todas as regras de certo esporte, disso, daquilo, para as pessoas com deficiência, sem criar um olhar que fosse um olhar direto para aquele grupo. Eu penso o seguinte, que a questão da lei da inclusão é fantástica nesse sentido, porque obriga as professoras e professores, não estou aqui discutindo, tá legal, a necessidade de formação, de recurso que tem de ter, mas de modo geral, nos obriga a olhar, olha, da seguinte forma, talvez, poxa, não dá para ficar em cima daqueles meus manuais aquelas práticas de receituário para trabalhar somente com esse tipo de pessoa. Gente, não estou tirando daqui a responsabilidade dos sistemas de ensino, a questão do professor de apoio, do material pedagógico especializado e tudo, mas eu garanto-lhes que a turma tem grandes possibilidades de melhorar o seu comportamento e a sua visão de mundo e lá na frente a sua perspectiva de acolhimento, de empatia, de cidadania, se tem dentro da sua sala de aula uma criança com deficiência. Por exemplo, ó, eu tenho esse livro, não estou fazendo propaganda para vender nem nada não, tá? É só para mostrar. O meu nome é Isaac, que é um livro que fala de uma situação que eu tive durante 2 anos com um menino PC, também PC e também cadeirante, que a turma se destacou, porque a turma se reorganizou e mudou o seu cotidiano, a sua rotina, a turma, tá? Não foi só a professora também, as professoras tiveram muita responsabilidade, mas a turma em si, até naqueles momentos que elas e eles são realmente um lado que a gente não conhece, que é na hora do intervalo, lá no recreio, na hora da brincadeira, nas aulas de educação física mais livres, enfim, no tempo livre, elas e eles se adequavam para incluírem também esse menino. Então, assim, não é a única, não é o único parâmetro, mas é mais uma experiência que também faz com que a gente olhe. Vamos lá, que eu já estourei o tempo. Próximo slide, por favor. E assim, ó, inclusão e exclusão digitais, eu vou botar traço desse novo barra forçoso jeito de se tocar a educação. Vamos lá. E eu trago alguns dados. Olha só, 1 em cada 4 brasileiros não tem acesso à internet. Ou seja, 46 milhões de pessoas fora da rede. Olha que coisa pesada. As formas de exclusão digital. Tem várias. Eu vou citar algumas aqui. Ó. Primeiro, não ter acesso onde mora. Pode parar aí. Olha só, essa região onde mora, vamos pensar aqui, nós dentro de um contexto urbano, são as periferias. Vamos pensar as periferias de São Vicente. Tá? Onde as pessoas não têm acesso. E onde está? Esses rincões populacionais, eles são compostos de qual maioria? Aí eu vou botar até aspas, né? Não pensando na questão biológica, mas na questão político-ideológica. Qual é a classificação racial, errada ou certa, isso daí vai de cada um, que é incorporada a essas pessoas, a maioria dessas pessoas que vivem lá. É a população negra, gente. Sabe? Que não tem acesso. Vamos lá. Não ter acesso à região onde mora. Tem outra aqui. Não ter o aporte financeiro necessário para pagar. Acesso, às vezes, tem até acesso lá. Mas não tem grana. Não tem como pagar. A pessoa não vai deixar de comer para fazer isso. Entendeu? E aí, fica esperando. Só os lugares de Wi-Fi e tudo mais. E assim, não... A outra coisa que eu já falei... indiretamente, né, quando eu citei a nossa resistência a lidar com esse trato aí das mídias, foi não ser digitalmente letrado. Nós, principalmente nós professoras e professores, nós não somos digitalmente letrados. Ou estamos começando nesse letramento, e isso implica uma série de coisas. Pode passar, por favor. Não saber usar os dispositivos digitais. Ó, computador e celular, muita gente ainda tem dificuldade para fazê-lo. Isso é muito complicado. Isso é muito complicado. E outra coisa, ó, não entendimento do universo digital. Acho que isso é mais complexo ainda. A linguagem, os mecanismos de interação com os apps, os aplicativos. Pode parar. Poxa, essa linguagem
Ela é fundamental. E às vezes a gente nem sabe usar direito o computador, mas sabe postar uma coisa, digamos assim, um habitué, postar uma mensagem no Facebook, dar um alô no WhatsApp. Oi, grupo, bom dia, grupo, parabéns, bababá, grupo lindo. Aí, assim, uma coisa que eu penso que a maioria das professoras e professores do universo em geral, letrado ou não letrado, aprendeu foi a passar postagens que falam sobre correntes, que falam sobre questões religiosas, que falam... Então, quando... E outra coisa, o universo digital, ele é célere. Se você posta um texto muito grande, 80% não vai ler. Por mais interessante que seja, por mais que seja um grupo direcionado, por mais que seja um assunto cogitado, o time é muito curto. Por exemplo, eu estou aqui, pelo menos foram 7, 8 minutos, eu estou pelo menos há 43 minutos falando aqui e tentando prender a atenção de vocês quando eu falo da Patrícia, a Vanilda, a Márcia Célia, a Suzana Buch, a Delaine, e falo de outras pessoas que estão entrando, eu rodo aqui, falo da Érica, falo da Tati, a Lúcia Bordon, entendeu? Para chamar vocês um pouco comigo, mas é uma tarefa quase que inglória, porque tem um time para formação, tem um time para esse negócio. Poxa, vocês já devem ter passado por reuniões remotas e não aguentam, entendeu? Não aguentam. Marcelo Ferraz fala aqui, ó, somos analfabetos digitais, ó, sem criticar, que é uma coisa que tantas e tantas vezes eu faço. O pessoal já fica... É muito legal, professor. Eu me enquadro nessa lista. Fico logo atento, ó, quero logo colocar minha lista de presença, porque quando não der, eu saio, porque eu não aguento. Gente, tem um tempo, cara. Tem um tempo, tem um tempo. Veja, o Marcelo fala, cara, a expertise está com os alunos. E nós, professoras e professores, ainda nos colocamos naquela posição assimétrica. Olha nós aqui, olha os alunos aqui. E aí todo mundo critica, fala tanto daquela coisa batida, educação bancária, mas a gente reproduz isso. Quando a gente não dá o espaço para dizer, para o aluno dizer, e até não tenta fazer do erro dele, para nós, né, uma coisa muito relacional, uma coisa certa. Entendeu? Então, é muito complicado nós, nesse universo, nós temos que trabalhar com isso. Vamos ver o que a Patrícia está falando. Em 2020, pensei nisso. Nós rejeitamos aprender a lidar com as TICs. Vamos lá. E agora é o que tem... Putz, é isso. É isso que eu queria falar. Por isso que eu falo que tem mais força do que lei. Me lembrei da faculdade quando ainda minha visão era tradicional, porque vim dessa escola... Estamos nela. Legal, Patrícia. Olha que reflexão bacana. A gente só avança quando a gente reconhece que não avançou. Oh, parece óbvio, tu tá aqui chovendo no molhado. Não, gente. As coisas mais simples, às vezes, estão tão difíceis de serem desconstruídas dentro de nós, porque isso fica tão arraigado, que é complicado você dar o próximo passo, mas talvez o primeiro passo seja reconhecer. Opa, reconheci, beleza, agora eu já tenho caminho para avançar. Já tem um caminho para avançar, cara. Vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Enfim, vamos passar, porque eu já estourei meu tempo, por favor, próximo. Está, assim, essa situação da zona de urbana, comunidade periférica, eu já comentei antes, pode passar, sem problema. E as relações raciais nesse cenário? Vamos lá, rapidão. Ó, em termos raciais, quais as populações que estão mais suscetíveis a essas zonas de exclusão digital e as mais variadas formas de exclusão digital. Isso que acho que isso já foi conversado. E aí isso até justifica, esse argumento aqui até justifica a questão da equidade, dá mais para quem dá menos. Porque aí, repito a fala do senhor Cortella, igualdade sem equidade é privilégio. Porque eu vou tratar todo mundo como igual. Por exemplo, os filhos de vocês, os filhos das professoras e professores que fizeram o tempo inteiro o colégio aqui objetivo para tentarem aí o Enem e o vestibular. Ao disputarem com as filhas e filhos que fizeram somente uma escola estadual, quais seriam as notas? Oh, puxa vida, o objetivo é bom mesmo, né? Porque olha só como eles ficaram lá na frente. Cara, não dá para você comparar. Aí é covardia. Sabe o que acontece? Parece até
e eu entendo como isso, como esse o objetivo, de depreciar-se cada vez mais as nossas escolas públicas, entendeu? Para os seus trabalhos, eles que sobrecarregam toda a nossa receita. Vamos tirar os funcionários públicos, principalmente os professores. Mentira! Isso é uma tremenda sujeira, uma tremenda covardia para conosco. E outra coisa, pergunto-lhes, mais uma provocação. Quais de vocês, professoras e professores, têm filhas e filhos, pelo menos no ensino médio, estudando em escolas da rede municipal ou estadual? Fica para vocês essa reflexão. E vocês apostam, assinam e fazem de tudo para fazer com que o trabalho de vocês seja reconhecido. Seja reconhecido, perdão. E aí eu fico assim dentro de uma questão de assim, pô, vou colocar em xeque essa minha coerência. Porque se eu não coloco meus filhos também numa rede municipal, ou nas duas, sei lá, de alguma forma, eu estou acreditando ou não acreditando no ensino que eu faço, na minha profissão, nas coisas que eu prego? Seria só uma reflexão, uma provocação bem incômoda mesmo, porque eu tenho um compromisso, né, de não abrir mão da educação, que até na musiquinha que a gente canta tem isso aí, e é isso, tá legal? Até que ponto? Porque quando você, professora e professor, coloca teu filho numa escola pública, você certamente abre espaço para pais e mães que não têm como entender os mecanismos de educação, terem em você uma pessoa que vai ajudar a cobrar das próprias amigas e amigos e a se cobrar como professor e professor. Ah, César, tu quer jogar contra? Não, eu quero fortalecer o nosso produto lá final, não é nem produto, o nosso resultado, perdão. Produto é uma coisa muito, muito neoliberal, não dá para a gente colocar aqui na nossa fala. O nosso resultado para que barre esse processo que já vem há décadas de querer a privatização. Ninguém fala que os institutos federais eles tiram notas mais altas do que esses colégios dessa rede privada, do que as escolas militares. Estão no mesmo nível. E são redes federais que querem ser acabadas. Enfim, mas eu não vou entrar nisso, não. Pode passar? Qual o prejuízo desse grupo fora do cenário das aulas presenciais? Já que nessas, desde sempre, já se observam muitos prejuízos nos índices de sucesso escolar. Olha só, eu tenho visto aqui, minha esposa ela é professora de educação infantil. Caramba, ela dando as aulas dela, ela depende de quem cuida da criança. Que não necessariamente pais, mães, avós, sei lá, de quem cuida da criança para ela poder ter essa interação. Eu tenho também uma amiga que trabalha com alfabetização, ela depende diretamente, que a criança não aguenta, cara. A criança não aguenta, ela pira. E do outro lado, a professora pira e o professor pira, porque como é que eu vou fazer essas coisas andarem? Como eu vou fazer certas coisas dialogarem? Eu vou dar um exemplo. Eu tinha uma aluna da licenciatura em matemática, uma grande professora que já passou em concurso, formou ano passado e já passou em concurso, muito querida, a Laís Muleiro, que ela estava aplicando uma experiência de uma disciplina que eu dava no ensino da matemática. Ela aplicou, o pessoal não queria. Isso para os nonos anos defasagem escolar. Juntaram uma turma só de uma escola lá próxima ao instituto. E aí a Laís foi lá. Ninguém dava papo a Laís. Aí um dia eles estavam conversando sobre um game. Coloca aí, pessoal, para mim, qual é o game que arrebentou em 2019, 2020? O jogo... como é que é? After, alguma coisa... Me ajudem aí, por favor. Sabe? Me ajudem, por favor, por favor. Sobre um jogo que estava explodido. E aí ela falou assim, mas eles falaram, não, na tal fase não dá para andar. Aí ela chegou e falou assim, não, dá para andar, assim. O quê, professora? Tu joga isso? Ela falou assim, eu jogo. Então vamos jogar agora. Foi jogar com os caras. Isso, Free Fire, valeu. Ô Antoine, Free Fire, isso mesmo. O Free Fire. Aí, pô, caramba, a senhora joga? Que loucura. Pô, legal. Cara, no outro dia, a aula dela, lá da experiência do reforço, explodiu.
o computador Free Fire. E ela falou, professor, eu ficava muito louca com meu irmão, que ele me obrigava a jogar com ele agora, porque ele não tinha ninguém e tudo mais. Sim, já que meu filho estudou somente em escola pública, está com 26 anos, a universidade ele fez privada, entendeu? É, por questão, ele nem tentou, acho que universidade pública, mas estudou sempre, desde sempre em escola pública. E até eu tinha condição de pagar, mas eu tinha esse compromisso. Sim, é, tá certo já aqui. Vamos ter coerência no mínimo, né? Então, olha só, cara. Às vezes, olha só, como uma questão que aparentemente é simples, que, ó, refletiu lá. São, sabe o quê? Eu chamo isso de sinais pedagógicos. Você perceber certas coisas que as crianças só fazem na hora do intervalo, quando vão ao banheiro e tudo mais, e se aproveitar disso como trunfos para poder avançar em certas situações onde o freio de mão fica puxado. Vamos lá, que eu já... Mais uma, rapidão. É, por que dar mais atenção a esses grupos, principalmente no contexto pandêmico? Por quê? Simplesmente pela razão deles terem muito menos em todos os níveis. Não vou mais me estender nisso. Vamos lá? É, possibilidade de avanço nessa trajetória. Venho falando desde o começo, para terminar essas possibilidades de avanço, é começar a perceber certas questões que podem não estar dentro do nosso, da nossa ideia generalizada, tá legal? De educação, mas que, apesar de todas e todos e todes serem tratadas como humanas e humanos, existem, aspas aí, algumas e alguns que são mais humanas do que outras e outros. Por que são? Oh, esse monstro está falando isso. Porque, ao longo de sua trajetória de vida, por uma questão, por exemplo, a questão mesmo da colocação política, ideológica, racial, tiveram mais privilégios, tiveram mais referências para se olhar, entendeu? Nas mídias, nas novelas, tiveram mais referências dentro do seu grupo, entendeu? Pô, Helena, que ótimo, seu filho estuda na escola pública. Olha só, numa reunião de pais, você pode chegar e ajudar. Você não está traindo a sua classe. Você tem um compromisso com a educação, que vai para além de uma questão, digamos assim, corporativista. Senão não vale a pena a gente ser professor e professor se arrebentar, ter dor de cabeça, ter gastrite, ter pressão alta, ter hipertensão, ou ter problema cardiopulmonar, de uma cardiopatia, ou então dor de cabeça, dormir pouco, ficar, ah, não, eu só trabalho no meu momento de aula. É ruim, hein? Não dá, não dá, cara, não dá. É muita coisa, é possibilidade de avanço nessa trajetória, é você ampliar mais as suas possibilidades, não se cobrar e não ser tão cruel com você mesma e você mesmo, e aceitar, entendeu? Que você precisa aprender com essas novas questões que estão aí, onde todo mundo está construindo. Por isso que eu não digo que é uma modalidade. Essa coisa aí chamada educação remota, entendeu? Essa coisa maluca, maluca, que está fazendo com que nós avancemos em outros caminhos e construamos essas possibilidades. A cada aula que você vê que a criança fica 2 minutos e não tem ninguém acompanhando, a cada inserção, a cada discussão com o sistema de ensino, sim, entendeu? Sobre essa ou aquela metodologia. E eu tenho certeza que nesse ponto, eu posso falar pela Nívia, ela está aberta e vocês têm que cobrar dela. Ô, Nívia, vem aqui, vamos conversar. Olha só, não está dando nisso, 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 nisso. Como é que a gente pode fazer? E ela pode falar, tá legal, não está dando, como é que a gente pode fazer? Vamos... Porque o papo dela é sempre esse, vamos construir juntos, entendeu? Ó, se a educação é maravilhosa, é porque ela não tem receita, não tem caminho certo, não tem perspectiva. Ela é maravilhosa por isso e é angustiante também. Então, é uma dicotomia de sentidos e de sentimentos. É uma dicotomia que faz com que nós precisemos, eu tenho falado isso já há 4 anos, estabelecer. Nós somos muitas e muitos, com muitas vontades em comum, mas nós precisamos estabelecer essas conexões que eu chamo de conexões de fomento recíproco, me valendo até dos termos midiáticos e tudo mais. Essas conexões de fomento recíproco. Porque hoje aqui, nesse chat, teve muitas colocações vão ao encontro de outras tantas ou de pensamentos. Ó, o fulano falou isso, legal, eu estou junto. Eu também queria, eu pensava que eu estava sozinha e sozinho. Não, nós somos muitas e muitos, talvez não o suficiente. Mas à medida que nos juntamos,
Temos, seremos muito mais fortes. Por exemplo, uma coisa é eu chegar, pegar a Renata e a Marília e a Nayene Carmo. Nós quatro vamos lá na porta da Seduc e começar, oh, nós queremos reivindicar, blá, blá, blá. Atenção, vai ser zero. Ou na Câmara Municipal, atenção, 0,000. Aí depois a gente junta mais gente. Pega a Patrícia, pega a Raquel, pega o Evandro, pega a Eliana, pega a Mi, pega o Alexandre, pega a Shirley, pega o Rivaldo, pega a Fabiana, pega o Cláudio, pega o Ednei, pega o Antoine, pega a Ana Paula, pega a Patrícia. Opa! Vamos chegar lá fazendo um tumulto. Aí a TV Tribuna, o Record, o SBT, seja lá o que for, vai vir. E aí os vereadores, caramba, esse povo está aí. E outra coisa é você pegar uma rede inteira e brigar. Veja, nós somos muitas e muitos, apenas desconectadas e desconectados. Quiçá necessitemos, e talvez essa seja uma possibilidade, a minha proposta de conexão de fomento recíproco, porque elas não ficam voltadas somente a uma temática, somente a uma discussão. É assim, mais ou menos. Apresenta um problema aqui, estamos todas e todos para resolvermos isso aqui em rede. E aí, a Jaque fala de uma maneira, aí o Antoine fala de outra maneira, a Patrícia fala de outra maneira, a Érica fala de outra maneira, a Ana Paula fala de outra maneira, Inglês Seduc São Vicente fala de outra maneira, a Renata fala de outra maneira. Gente, a conexão de fomento recíproco, ela tem a perspectiva, eu vou pensar na perspectiva de Leusiana, de crescer rizomaticamente. Imaginem, grama, uma mudinha de grama, que seja a nossa planta inicial. Plantamos ali. A grama, ela, em vez de crescer só para baixo, ela cresce, a raiz é superficial e ela vai se espalhando, não é verdade? Você vai regando e ela vai crescendo, ela vai crescendo. Então, cada coisa, eu chamo de ex, que são as espirais interdisciplinares de sentido, que também é um outro negócio que eu falo a respeito de interdisciplinaridade. Enfim, então a gente tem essa possibilidade, a gente tem esse caminho. E eu, desde já, agradeço-lhes imensamente pela generosidade que vocês estão aí, estão interagindo, tá legal? Eu estou passando aí meus contatos nas mídias sociais, caso vocês queiram. E pode passar no outro slide também, tem, você fortalece aí, tá legal? Tem o meu canal do YouTube, que eu trabalho com outras questões culturais. Eu tenho uma série chamada Segunda-feirando as Diferenças. Tem algumas questões, algumas possibilidades de segunda falando sobre as diferenças. Eu tenho também um programa de samba, conversa de sambista. Eu tenho outros vídeos, eu tenho clipes de músicas que eu faço. Tem os livros aqui, vou passar rápido, eu já mostrei, meu nome é Isaac. Tem aqui Por que os Anjos Não São Negros também, porque vocês podem falar, fica falando dessas coisas diferentes, o que, é que você faz? Então tem essa questão. Tem aqui, ó, Só Porque Eu Sou Autista Também, a história do diferente, diferindo. Trabalhei 4 anos com autistas, então me ajudaram bastante. Tem também o livro Iabá Que Querer Maria, a menina da escola com samba, que trata do samba como possibilidade de resistência cultural, e também a questão das culturas negras, a questão afro-religiosa. Passo um pouco por isso também, que é fruto lá da minha pesquisa de pós-doutorado. Tem também aqui, ó, Luanda Enroladinha, a Afro-Miguinha, que foi o primeiro livro, né? Que fala de uma formiguinha que é muito questionadora e traz a África dentro de uma perspectiva que não seja aquela da sofrologia, que não seja aquela somente dos conflitos étnicos, que não seja somente aquela de miséria e de animais exóticos. Questiona outras coisas, traz a África as questões da negritude, da nossa ancestralidade negra, equiparadas ao que acontece em todos os lugares do mundo. E tem esse daqui que esgotado, que é Muitas Cores de Pele e Nenhuma Cor de Lápis, que questiona, derruba de vez essa história de lápis cor da pele, e também questiona essa questão, essa intenção mercadológica da Faber de fazer lápis mais marrom, mais claro. Isso tudo é uma, desculpa, é uma sujeira, entendeu? Eles só veem em mercado, não estão preocupados. Então, a gente tem aqui um diálogo para desconstruir mais esse mito educacional. Muito obrigado, obrigado, Nível, obrigado, Caio, obrigado a todas e todos, a todos que estão aqui, obrigado, professor querido, por conduzir essa fala, obrigado aos meus amigos do Facebook, os que não são da educação, que entraram, os que são da educação, o pessoal do samba, estamos aí, valeu. Professor César, nós agradecemos muito a sua presença, a sua participação, e nós gostaríamos de registrar alguns comentários. O senhor já interagiu, né, com o nosso grupo,
durante a live, nós gostaríamos de registrar alguns comentários. O senhor conseguiu, assim, unir a todos, né, no mesmo objetivo, que é fazer uma grande reflexão, né? Levou todos a uma reflexão profunda. Então, aqui eu registrei alguns comentários, nós tivemos diversos comentários, como, por exemplo, da professora Alexandra Rodrigues. São dois temas tão importantes, cada um deles deveria ter tido um espaço, né, em dias diferentes, porque são temas bastante extensos, né? Temos também um elogio da professora Juliana Moura, temas super pertinentes, também da professora Patrícia Taide, pedindo para deixar a live salva, né, para postura posteriores formativas e formações. Tivemos também comentários de professores, né, sobre a questão das cotas raciais, sim, se o ideal seriam cotas raciais ou cotas sociais, sim. Então, assim, nós chegamos a uma discussão profunda, né, além do que nós fazemos no dia a dia. Tem também um comentário da professora Delaine Alonso: quem trabalha na educação deveria ser desconstruído de todos os preconceitos, certo? Esse é um comentário bastante pertinente. Entre todos os outros, também, quando o senhor falou sobre a questão da inclusão, né, a professora Lúcia Bourbon e a professora Renata Bentes concordou, elas concordaram com a necessidade da inclusão, sim. E a professora Renata Mendes, inclusive, relatou que não se via muitos alunos cegos, né? Nós não tínhamos a presença desses alunos visivelmente, né, na sociedade. Nós sabemos que existia, inclusive, a questão de vergonha, né, dos pais. Então, hoje em dia, nós vemos na sociedade, que a sociedade acabou mudando um pouco. Ainda não chegamos a perfeição, né? Mas eu percebo que nos últimos tempos nós estamos, assim, avançando a passos de tartaruga, né? Mas estamos avançando. Por exemplo, nos anos 2000, nós víamos na televisão alguém da sigla LGBT, né? Um gay, por exemplo, na televisão ridicularizado, né? Era motivo de chacota, era visto apenas dessa forma. Hoje em dia, essa visão é até abominada, se a gente vê na televisão. E assim a gente trabalha também com essa questão das relações étnico-raciais. É justamente essa questão da provocação, né, professor? Nós não trazemos respostas prontas, né, porque ninguém é o dono da razão, mas justamente nós precisamos levantar as provocações, para assim as pessoas irem pensando, como isso que o senhor conseguiu brilhantemente fazer nessa manhã de hoje. Deixa eu falar só um negócio. Eu vou mandar um abraço para um amigo meu de infância, o Alaildo, que não é da educação, mas gentilmente participou aqui conosco, entendeu? E é amigo de infância da rua que eu nasci lá no Rio de Janeiro. Fiquei muito feliz. Desculpa. Imagina, nós agradecemos todos os comentários dos professores aqui. Estou acompanhando o chat, nós temos grandes amigos aqui comentando, fortalecendo o trabalho do professor. Gostaríamos de lembrar que a lista de presença já está disponível, tá? Está fixada. E antes de terminarmos, nós gostaríamos de convidar a todos a assistir uma apresentação cultural com a professora Patrícia Taide. Gostaríamos já previamente de agradecer a participação da professora, a professora Patrícia, a professora aqui da Rede Municipal de São Vicente. Ela é licenciada em Pedagogia pela Unimonte e Letras pela Unimes e também é pós-graduada em Dança e Consciência Corporal.
deixaremos para trás. Vivemos esperando o dia em que seremos melhores, melhores na dor. Em tudo.